BBC Notícias, primeira edição, está de volta agora, meio-dia e 12, quase metade dos postos de saúde estão sem a vacina contra o sarampo aqui em Goiânia. A prefeitura afirma que aguarda a reposição das doses pelo Ministério da Saúde. Quem procurou o cais da chácara do governador para se proteger contra o sarampo voltou para casa sem tomar a vacina. A gente vai tentar primeiramente nos outros postos, vamos tentar público, depois se a gente não conseguir, nós vamos tentar particular. O Wagner, que tem filho pequeno, também não conseguiu se imunizar e ficou preocupado. A gente tem criança pequena em casa, ele já tomou, mas a gente tem medo sim, né? Segundo funcionários do cais, as doses acabaram na sexta-feira e ainda não foram repostas. A vacina tríplice viral, que inclui a imunização contra o sarampo, está em falta em todo o país. E não há previsão de quando as doses vão chegar. Segundo nota do Ministério, eles estão tentando fazer uma aquisição emergencial de mais doses e nós estamos aguardando a remessa de novas doses para podermos reabastecer essas unidades que zeraram. Nós não temos uma data determinada, né? O que o Ministério colocou em nota é que até o final do ano espera receber, conseguir adquirir e distribuir essas doses. Até o último dia 4, 64 casos suspeitos da doença foram notificados em 22 municípios goianos. 35 já foram descartados e 26 continuam em investigação. 3 casos de sarampo foram confirmados no estado, 1 em Alto Paraíso e 2 aqui em Goiânia. A superintendente de Vigilância em Saúde disse não acreditar em um aumento do número de casos aqui na capital, porque, segundo ela, a população mais vulnerável, a de bebês, superou a meta de vacinação do Ministério da Saúde. Nós estamos ainda finalizando, né, com as doses que restaram para ver a cobertura como é que ficou, mas nós já temos, por exemplo, a cobertura de crianças de 1 ano de idade, que era uma preocupação nossa. Nós chegamos a uma cobertura de 125%. Isso significa que além das crianças de Goiânia, vacinamos crianças de outros municípios também.